ela fica os motorhomes lá na frente, lá, tá de motorhome ali. Essa aqui é uma das passarelas que dá acesso à praia, né? Então vamos aqui na acesso aqui. Vamos ver o que aqui é mata. Restinga, né? Vamos lá aqui. Essa passarela vai preservar. Passarela para preservar aí a vegetação nativa. Região. O aeroporto que é bem perto aqui. Olha lá, passa o avião aqui. Chegando. Hoje choveu pela manhã, é inverno, né, no Nordeste, então estamos em julho. Mas a chuva aqui rapidinho passou. O sol já abriu. Tem umas nuvens aí, mas tá quente. Ó. Tem uns 28 graus aí. Tendência a esquentar mais. Aqui chegou no final da passarela. Colocar essa contenção para não passar, né? Moto, pessoal vindo carro aí, tentar entrar aí. Muita gente vem. Aqui você passa tranquilamente. Lá embaixo as barracas. É muita barraca. É muita barraca, muita areia. Com certeza na época da chuva, né? Ixi. Pra lá tem barraca, pra cá tem barraca. Barraca em tudo quanto é lugar aí. Dá uma chegadinha ali embaixo aí. Lá embaixo fica as plataformas de petróleo, ó. Se dá pra ver aí, lá no mar lá. Dá pra gente ver, tem bastante. Botei umas 10 aqui da praia. Ó. A faixa de areia é bem extensa, né? Se caminha bastante pra chegar aqui nas praias. E ó, o interessante é isso, que tem um espaçamento entre as barracas, ó. Aqui tem um tanto de barraca. Lá na frente, lá, mais um tanto de barraca. Se você for pra lá, tem mais lá na frente um tanto de barraca. Então, e assim vai. Sucessivamente. Estamos aqui no Orla da Atalaia, Praia da Atalaia. Esse aqui talvez seja o ponto mais visitado aqui da Orla da Atalaia. Essa plaquinha aqui, ó. Essa aqui é o caranguejo. O caranguejo vai ver depois, né? Essa parte e o caranguejo. E é, talvez seja a parte mais visitada aqui. E raramente você encontra isso aqui, ó. Vazio, né? Isso aqui é raro, tá? Mas aqui já são... Hoje é segunda-feira, 1 hora da tarde. Então por isso tá tranquilo assim. Esse aqui é bem concorrido. E logo ali, ó, você vai dar acesso na praia. Tem uma passarela ali, que a gente já mostrou mais cedo. Dá acesso às praias aí, tá? Da Orla da Atalaia, que é bem extensa, né, a praia. Logo depois aqui da plaquinha, né, do Maracaju lá, essa aqui, ó. Bem-vindo à Orla mais bonita do Brasil. Realmente é uma das mais bonitas do Brasil, tá? Quem não conhece aí Maracaju, tá perdendo seu tempo aí, tá? Geralmente o pessoal passa direto aí, né? Trava só o carro. Geralmente o pessoal passa direto, né? Passa Bahia ali, já passa direto pra lá pra cima, Maceió e tal. Mas Aracaju, gente, é muito bonito. Compensa muito, tá? Visitar Aracaju. A gente recomenda aí. Dando continuidade aqui, é um monumento aos formadores de nacionalidade. Olha que bacana. A gente vai ali conhecer quais são esses formadores da nacionalidade aqui na Praia de Atalaia, né? Continuando aqui. Tem várias atrações aqui na praia. Tudo bem estruturado aqui, um passeizinho pra você passar. Vamos lá. Aí nós temos aqui. Vai ver que tá cheio de motorhome, gente.
Não tô comparando aí. Pessoal viajando mesmo. Temos aqui Juscelino Kubitschek, né? JK, quem não conhece, né? Governador aí do estado de Minas Gerais, prefeito de Belo Horizonte, né? Nasceu em 1902, morreu em 1976. Aí construiu, entre outras coisas, construiu Brasília, né? Idealizou Brasília. Aí temos aqui, ó, Getúlio Vargas, de 1832 a 1954, né? Presidente do Brasil de 1930 a 45. Tá aí o Getúlio Vargas aí. Aqui, o que é isso aqui? Barão do Rio Branco, né? De 1845 a 1912. Seu famoso Barão do Rio Branco. Quem lembra aquela nota lá do de mil? É a nota do Barão, pra lembrar desse aí, né? E aqui, gente, tem um espaço bacana aqui que é tirar ela pra aqui, aqui. São personalidades, né, culturais aqui da região aqui de Sergipe, né, do estado de Sergipe, na verdade, né? A região que eu falo Nordeste, a região do Sergipe, do estado de Sergipe, né? Então, aqui, ó, aí tem o nome da pessoa, João Batista Ribeiro de Andrade. Então, nós temos aqui mais uma personalidade aqui. E esse não tem placa. Tem. Esse também. Cardoso, foi governador aí de Sergipe, né? Governador de Sergipe. Aqui, ó, Gilberto Amado, nascido da distância, formado em farmácia, direito, faz pouco lá em cima, professor de Pensa em Bahias, professor de 27 de agosto de 1969. É interessante, né? As personalidades aí da região, né? Sendo agraciados aí com uma estátua. Aqui, ó, Manuel José Bonfim, nasceu em 8 de agosto de 1868, faleceu em abril de 32, no Rio de Janeiro. Ó, mais um aqui, José Gazalans Brandão da Silva, nasceu em Aracaju, 14 de julho de 1915, professor, escritor, historiador, especialista em canudos, dedicou parte de seus livros à cultura sergipana e estudiosa da cultura popular. Faleceu em Salvador, 28 de maio de 2001, isso é mais recente, né? E mais um aqui também, não tem informação, só para ilustrar. Então é esse aqui, ó. Mais atrativos aqui, um desses. Esse é mais um atrativo da aqui da orla na praia de Atalaia. Estou vendo comida típica aí do Nordeste. Agora tá vazio, né? 3 horas da tarde. A noite que abre mais tarde. E aqui um espaço muito grande. Ó, a lagoa. Ali o projeto tá mar. Você paga. Onde vai lá, viu? É R$28 a entrada lá. Ó. A lagoa aí. É proibido nadar. A lagoa só pra olhar. Não é pra nadar. A nadar tem o mar, né? Do outro lado ali. Ó. Tem essa aqui, tem outra ainda, que a outra tem o pedalinho, o pessoal pedalar lá. Ó. A lagoa aí. Bacana, né? Profundidade 4 metros. Aqui, ali fica as barraquinhas. Vamos lá no projeto Tamar agora. Santos Dumont, aquela avenida ali, na principal daqui da Atalaia. É, aqui já tem o projeto Tamar. É. Já foi lá na lagoa, na primeira lagoa. Agora vai aqui no projeto Tamar. Bem legal aqui, ó. Vegetação, ó. Olha. Bacana demais, pontinha de madeira. É. Muito legal. E aqui é o projeto Tamar. Cuidei das tartarugas. Ó.
É bem extenso aqui, tudo cercadinho de madeira. Deve estar aberto agora. É, tá aberto. Tá funcionando. Tá molhado, vamos passar aqui. Aqui. R$8. Hoje é terça a domingo. Beleza. Aí. Daqui. Olha lá, projeto Tamar, o cenário de Caju. Alimentação do filó de tartarugas, vista de água, aqui os horários ali, né? O que que acontece? Uma lojinha aqui tem vender souvenir. Dá uma olhada aqui. E aqui a gente volta pra avenida. Volta pra avenida aqui, ó. Uma tartaruga bem bonita aí, um ovo de tartaruga. Um jardim, é bem organizado aqui. Bem bonito mesmo essa parte aqui da orla do Atalaia. Ó. A gente veio aqui há um ano atrás e já mudou bastante de um ano pra cá. A prefeitura tem feito bastante melhorias aí na avenida. Tá só melhorando. Parabéns à prefeitura aí da cidade. Ó. Mais uma plaquinha, hein? Projeto Tamar. Agora a gente vai na outra lagoa ali. Ó. E aqui já é outra lagoa já. Essa que tem uns pedalinhos aqui pra você. Você pode pedalar aí, ó. Bacana também, né? A outra fica lá atrás, ó. E tava lá agora. Projeto Tamar. Aí tem outra lagoa aqui. Bem grande, ó. Bem extensa também, né? Bacana. E do outro lado, o mar, né? Aqui a orla da praia de Atalaia. Bem bacana também. Bom, aqui temos a maior atração turística aqui da... Talvez a maior de todas daqui da praia do Atalaia, que é o caranguejo, né? O monumento do caranguejo. É, essa aqui é a parcela do caranguejo. Nada mais justo que colocar um caranguejo aqui como símbolo. Esse caranguejo aqui, já que é a passarela, né? A plaquinha lá, a passarela caranguejo. Então foi em julho de 2014 foi plantado aqui esse monumento aqui. É, para esse monumento é o caranguejo, Praia da Atalaia. O governador do estado na época, né? Governo do estado de Sergipe. Ao fundo aqui é a Praia da Atalaia. Aqui. Ó, o caranguejo, na próxima bombeira aqui, estação do bombeiro, calçadão aqui. Aqui, tá quase no. Pra quem vem de lá pra cá, tá no começo, né? Pra quem vem daqui, do fundo, tá quase no final aqui da praia. Ó, ao fundo da praia aqui. Aqui ficam os bares, né? Passarela muito famosa aqui. Todo hoje aqui à noite. Tá no centro de Aracaju. Mercado aqui. Os mercados que tem aqui, né? Vou mostrar aqui. Aquele mercado ali. É o menorzinho. Tem mais artesanato, né? Mais coisa assim. E de trás aqui. Que é o mercado mesmo. Mercadão que tem tudo. Né? Frutas. Ó. Esse aqui, ó. Esse tem tudo. Tem frutas, tem comida típica, né? Um barquinho de comida ali,
você quiser, castanha, tem tudo aí, carne. E esse daqui é um mercado mais artesanato, né? É artesanato. Aí fica um do lado do outro. Essa pracinha aqui divide aqui, ó. As duas, os dois mercados. Fica bem no centro aqui, no centro de Aracaju. Vamos entrar no mercadinho, né, agora.